Minhas irmãs, meus irmãos, sintam-se fraternalmente abraçados em mais uma noite de estudo doutrinário do Centro Espírita, Fé e Caridade de Juiz de Fora. Hoje, nessa noite em especial, vamos ter conosco, falando sobre o tema avaliação, o Oceander Visky, que nos fala de Ribeirão Preto, São Paulo. E nossa música será que nosso irmão e amigo Wagner Araújo. Então, nós vamos agora com com Wagner para nos prepararmos para depois para a prece. Muita paz, meus amigos. visitando então, a nossa prece. Senhor Jesus, ó oh mestre, amigo incondicional de nossas vidas, como é bom estarmos aqui reunidos, Senhor. Em seu nome e em nome de nosso Pai maior, para estudarmos sobre as leis maior, maiores de nosso Pai celestial, a luz da doutrina espírita. E a partir de uma melhor compreensão, buscarmos refletir sobre nossas ações e, assim, Senhor, galgarmos as condições de colaborarmos, quem sabe, na implantação de um mundo melhor que tantos almejamos. Assim, Senhor. A oportunidade de estarmos aqui reunidos por nós todos é reconhecida como singular. Uma oportunidade que fala de sua misericórdia e seu amor para todos nós. E gratos que somos, Senhor, a Ti, a Deus nosso Pai, e também carinhosamente aos amigos espirituais que nos amparam, nos orientam. E ao senhor Januário da Glória e toda a equipe do Fé e Caridade, o senhor Januário, o diretor espiritual dos trabalhos de nossa casa. A quem pedimos licença, permissão para iniciarmos os estudos da noite. Fiquem conosco, Jesus, hoje e sempre. Então, hoje, vamos ter o Oceano da que nos fala de Ribeirão Preto, sobre um tema... Avaliação. Seja bem-vindo, Oceano. Muito boa noite, caros amigos do Centro Espírita, Fé e Caridade, da nossa querida Juiz de Fora, Minas Gerais. Meu nome é Oceander Ves, que vem aqui da cidade de São José do Rio Preto, interior aqui de São Paulo, trazer uma mensagem cristã, uma mensagem da nossa doutrina espírita. Agradeço o convite que me foi feito dos dirigentes da casa e desejo muito que possamos passar aqui esse tempinho juntos que possa ser proveitoso para todos que estiverem nos assistindo e nos ouvindo. É, a doutrina Espírita traz para nós inúmeros caminhos, inúmeros atalhos que têm como objetivo transformar nossas vidas. A doutrina Espírita não tem pretensão nenhuma de que nós necessariamente sejamos espíritas ela não tem pretensão de ser a doutrina ou a religião dominante no mundo seria até um ímpeto meio que de vaidade se isso se esse fosse o objetivo número um mas os espíritos superiores que trabalham para Jesus querem nos fazer economizar tempo eu gosto muito de uma frase que diz assim que Deus não tem pressa não há interesse Divino em que nós aceleremos o passo, o interesse tem que ser nosso. Obviamente que a criação fica satisfeita quando percebe que as suas criaturas estão entrando num ritmo, não vamos dizer acelerado, mas um ritmo proveitoso, um ritmo que tenha uma relevância. E eu vejo muito isso hoje em dia, eu acho que desde os primórdios, né? hoje em dia parece que se intensificou mais. Uma sensação de vazio que as pessoas sentem. Eu, na minha profissão como fisioterapia, eu tenho lido com quase 70 pessoas, 70 pacientes por semana, e toda semana eu encontro esses pacientes, e inevitavelmente a gente acaba entrando na vida das pessoas, a gente acaba se envolvendo com as particularidades, com os dramas, com as alegrias, com os êxitos também, com os ganhos, e eu tenho percebido. É, ainda bem que não, não é a maioria das pessoas, mas algumas pessoas, alguns irmãos nossos, têm relatado uma certa melancolia pela vida, um certo vazio. Ou então, aqueles que não têm relatado isso claramente, têm feito, feito escolhas que vão rumar para esse destino. E essa sensação de uma vida improdutiva, de emoções, assim enfraquecidas, pouco entusiasmo em viver em, em cultivar felicidade, em cultivar amigos e diante de alguns casos que eu tenho observado nos últimos meses e, e fazendo pesquisas que na área científica, é, a gente consulta muito a Organização Mundial de Saúde que relata que no ano de 2030, a maior doença, a doença mais predominante no planeta Terra inteiro será a depressão. E tentando descobrir, então, quais maneiras de nos livrarmos dessas predeterminações que nós desejaríamos muito que essa doença não fosse a predominante até o ano 2030, e tentando utilizar a doutrina como é a sua finalidade primordial, que no início eu falei, daquilo que não é finalidade mas a doutrina tem finalidade de trazer para nós esse encanto pela vida, essa distribuição de alegria, de produtividade, de confraternização, de felicidade, de saúde física e até porque não de um eventual retorno financeiro, decorrência então em decorrência de novos, novas diretrizes que as pessoas começam a cultivar, isso acaba gerando né, boas resoluções até financeiras, você pode ter, ter uma vida bem sucedida financeiramente, por que não? Sabendo que isso não é o nosso foco, não é o nosso objetivo principal, o nosso objetivo é o crescimento espiritual, nós viemos aqui, nas idas e vindas das múltiplas encarnações, né? em busca desse, dessa conscientização do espírito imortal. Então, eu, eu fiquei muito encucado com isso, sabe? Aliás, é uma coisa que vem me, me trazendo... Uma, algumas reflexões ao longo desses últimos, principalmente esses últimos dois meses. Estamos aqui no mês de agosto né, de 2023, e eu tenho percebido muitas pessoas desencarnando, jovens, algumas pessoas jovens, mais desencarnando não somente de questões de saúde, mas de acidentes, né? Percebo pessoas de certa idade, já de. a chamada. Meia idade, da terceira idade, é, com uma certa incapacidade emocional e que traz limitações é, a essas pessoas, com um grande desânimo, sabe, com uma melancolia, uma sensação de solidão, de vazio. E o último caso que eu observei, eu conversando inclusive hoje com uma, uma das minhas pacientes, não vai ter problema eu expor aqui, porque eu não vou citar o nome de ninguém, obviamente mas assim trata-se de uma de uma pessoa que teve um casamento e teve um filho e esse filho hoje se vê completamente abandonado por esse, por, por um pai que depois da separação é, o pai não se interessou mais em ver o filho não tem mais contato e quando tem contato é muito rápido e sabe tipo vai embora logo que eu estou ocupado e não me atormente mais ou menos assim e aí a gente começa a perceber que fatos assim estão vão trazer a um, talvez, não, não, talvez não a curto prazo mas a longo prazo pelo menos um grande endividamento um grande uma grande problemática na vida das pessoas que não compreenderam ainda a sua missão eu fico imaginando por exemplo é, um filho que fica longe do seu pai ou então que sente aquela Tristeza de perceber que é apenas alguém descartável, alguém de pouco valor para esse pai ou, ou para, até para as mães, algumas poucas mães, né? A gente percebe que geralmente isso acontece muito com os homens, né? De abandonar seus filhos depois de uma separação conjugal, né? Quer dizer, você separou da esposa, mas do teu filho você não vai separar nunca, ele é seu filho, né? Outro caso também, de uma outra pessoa que eu atendo regularmente, me conta assim, olha, eu não suporto sexta-feira, porque vai chegando umas seis horas da tarde, começa a escurecer, me dá uma angústia, porque aí eu vou só trabalhar na segunda-feira, e o fim de semana, para mim, está absolutamente vazio. Ela, Essa pessoa relata assim, eu fiquei viúvo há um tempo, Alguns anos atrás, não tive filhos e hoje me vejo completamente distante de uma sensação de felicidade, principalmente em fim de semana, porque tenho poucos amigos e me vem um vazio, uma tristeza, e eu prefiro então chega ali na sexta-feira, eu tomo um banho, faço a minha refeição, tomo um remédio para poder desmaiar mesmo e acordar só no outro dia. E aí no sábado, sei lá, 10, 11 horas da manhã, aí eu, eu vejo o que eu vou fazer da minha vida. Então, eu, dentro desse entendimento, eu fui buscar a literatura espírita, encontrei no livro do Chico Xavier, o um livro chamado Amizade, com psicografia do Chico Xavier, e tem muitas mensagens do espírito da Mei-Mei. E um dos capítulos se chama Avaliação, eu gostaria de compartilhar com vocês a reflexão maravilhosa que esse capítulo me fez ter e tem bastante relação com toda essa problemática que eu falei aqui nesses minutos, né? Fazendo essa introdução. Então, a meio começa dizendo o seguinte, então eu vou repetir aqui a a bibliografia que é do livro Amizade, Psicografia do Chico Xavier pelo Espírito Meimei e o capítulo se chama Avaliação. Olha que interessante. Eu vou lendo e vou comentando com vocês. Quando tiveres superado graves problemas de relacionamento no grupo das pessoas queridas, não te detenhas na lembrança das aflições e lágrimas que, porventura, tenhas trazido por dentro do próprio coração. Pensa no concurso recebido de benfeitores da vida maior que te escoraram na travessia de inesperadas perturbações. Aqui tem uma, uma mensagem de um espírito valioso, de alguém de grande envergadura moral, alguém que nos traz lições fantásticas, como é o espírito de Meimei, e que vem nos, nos lembrar do concurso que nós recebemos de fraternidade dos benfeitores, que ininterruptamente vem nos assistindo, vem trazendo recursos para que nós superemos obstáculos e aprendamos com eles. O que nós observamos, sem esse tipo de informação, é que é muito mais fácil nós cairmos num abismo de uma tristeza ou de uma sensação de vazio, que aquela relata, por exemplo, graves problemas de relacionamento no grupo das pessoas queridas. Aí eu te pergunto, quem aí que não tem algum tipo de problema com quem quer que seja? Sabe, com alguma pessoa da família ou algum amigo próximo, às vezes um problema matrimonial, às vezes no seu relacionamento, Afetivo, relacionamento com filhos, enfim, como, ele, como ela diz aqui, pessoas queridas, pessoas que você gosta. E aí, é muito comum, nessas idas e vindas, nas diferentes criações que todos temos, afinal de contas, somos espíritos absolutamente distintos, cada um vem de uma formação, cada um traz uma bagagem espiritual do passado, você não encontra dois irmãos exatamente iguais, por mais que eles tenham sido criados pelos mesmos pais, na mesma casa, fazendo as mesmas refeições. São pessoas distintas. São pessoas que muitas vezes destoam totalmente dos padrões de, de, de ensino, de educação, que foram é, orientados na sua família, na educação que tiveram no seu lar. Então, aqui a me pede assim, faça uma avaliação. Avalie que você está sendo assessorado, você está sendo monitorado. Eu, eu digo sempre que nós estamos dentro de um grande Big Brother, né? Fazendo aqui um uso, pedindo permissão pelo uso da marca, né? Uma marca de uma empresa que criou um programa televisivo que mostra uma observação 24 horas por dia de pessoas que são ali colocadas dentro de um local fechado. E nós estamos nesse local, é o planeta Terra, estamos aqui sendo observados e. Sem dúvida nenhuma, podemos dizer que não há nada que aconteça com qualquer um de nós ou não há nenhuma pessoa colocada no nosso trajeto, na nossa, na nossa existência, que não tenha, por finalidade, transformar algo em nós. Então, talvez você recebe algum tipo de, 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 de emoção assim que te deixe de lado, uma, talvez uma, uma indiferença. É, não vamos falar mais sobre isso aqui no que o capítulo segue, mas assim, a MEIMEI vem trazer esse alerta primeiramente, antes que eu siga aqui o, o concurso aqui da, da mensagem. Ela vem dizer o seguinte: lembre-se que você está recebendo o concurso de benfeitores da vida maior. Estão te escorando, eles não estão deixando você cair. Lembra disso. Por mais que você pense que está sozinho em algum momento, é, lembre-se que você está sendo escorado. Na hora que você pensa que você vai cair, tem alguém que está cuidando de você. A gente entende que existem os benfeitores né, de cada um de nós, né, aqueles que nos acompanham. Existem aqueles até que estão foram enviados ou que têm simpatia por nós devido às conquistas que fizemos ao longo do tempo. Então, por exemplo, é, eu fico imaginando aqui que minha mãe e meu pai gostam muito de mim. E se um dia eu ficar triste ou eu tiver algum problema, entrar numa linha de melancolia por graves problemas né, no relacionamento no grupo das pessoas queridas como disse aqui a meio meio esses espíritos que acompanham os meus pais que gostam de mim vão ter interesse em querer me ajudar também porque estamos dentro de uma grande teia estamos todos interligados não há nenhum de nós que esteja sozinho então eu fico imaginando sempre assim não é só a pessoa que foi designada para ser o meu benfeitor ou o espírito amigo, como queiram, não é só essa pessoa que está me acompanhando. Existe uma pléiade de espíritos amigos. Existe, por exemplo, vamos supor que eu seja alguém que provoque algum tipo de benfeitoria em uma família carente. Aquele benfeitor ou aqueles benfeitores daquelas pessoas, daquela família carente, tem interesse em me ajudar, tem interesse para que eu fique bem. Para que eu continue esse trabalho. Então, assim, como disse o apóstolo Paulo, estamos cercados por uma nuvem de testemunhas e Allan Kardec foi muito claro em dizer que, dá, dando confirmação a isso, os espíritos trouxeram as mensagens que falam, sim, estamos cercados por uma nuvem, uma, uma, cercados por uma nuvem de testemunhas, de espíritos bons e espíritos não tão bons, esclarecidos e não, não muito esclarecidos, e aí eu fico pensando assim, bom, a me disse para que eu pense, então, no concurso recebido de benfeitores. Será que eu tenho feito algo para merecer o um concurso de benfeitores? Será que eu estou na sintonia, na sintonia fina do merecimento de ser acompanhado por benfeitores? Será que eu tenho feito algo para poder alimentar mais, não só o meu espírito, mas também alimentar outras pessoas que estejam ao meu redor? Será que eu tenho conquistado a simpatia de benfeitores? Porque você não consegue conquistar a simpatia de benfeitores apenas pelo uso da oração. Você pode entrar em boa sintonia, mas assim, é a chamada, é a velha frase, né? A fé sem obras é morta. Se eu não estou obrando, no bom sentido da palavra, vocês vão me entender, se eu não faço nenhum tipo de obra, não, não realizo nenhuma ação que beneficie as pessoas, se eu prefiro, por exemplo pegando o exemplo dessa pessoa que eu, né, que eu atendia até pouco tempo, que se dizia completamente vazia diante do fim de semana por não ter amigos. E aí me vinha sempre a reflexão assim, poxa, ela disse que não tem amigos, essa pessoa. Será que ela não faz questão de buscar então os amigos que ela já cultivou? Será que ela não anda descartando com facilidade as pessoas por conta das imperfeições que todas têm? É estranho você morar em uma cidade de 600 mil habitantes, como é aqui a nossa São José do Rio Preto, e você se dizer sem amigos? Será que então, usando o exemplo daquele pai que não vai ver o seu filho, será que ele não está programando uma solidão na sua velhice devido a não conseguir cultivar nem afeto pela própria cria? Por um indivíduo que foi gerado a partir dos seus cromossomos? Você não consegue conquistar a simpatia nem de alguém da qual você foi o progenitor. Então, nós percebemos que é preciso fazer esse tipo de movimento, dar atenção a isso. Se eu não tenho amigos, ou se eu sinto que eu tenho poucos amigos e que o fim de semana fica vazio para mim, será que não é necessário eu começar a desconfiar de mim, de que eu ando produzindo pouco? Eu ando sendo talvez não tão agradável, tão amigável, tão amistoso, tão gentil, tão simpático, como eu poderia ser, e fatalmente iria conquistar muitos amigos por isso, por esse trabalho? Será que eu não estou entrando numa linha de que ando cometendo equívocos, principalmente aqueles onde eu escolho descartar as pessoas, quando elas não são mais, não falam o que eu quero que elas falam, ou não fazem mais o que eu quero que elas façam? Vamos continuar aqui com a meio trazendo mais recomendações. Quando saíste desse ou daquele acidente sem calamidades fatais, não te fixes na recordação das fases difíceis de semelhante acontecimento. Reflete no auxílio dos enviados do bem que conseguiram colocar-te a salvo de consequências a lamentar. Então aqui ela já usa quando você sair de um acidente poderia ter sido fatal e você poderia ter falecido ou desencarnado, como a gente usa as terminologias espíritas, não fica pensando só na, na tristeza, nossa, você viu, sofreu um acidente, eu fiquei hospitalizado tantos dias, tive que fazer uma cirurgia, quebrei tal osso ou tais ossos. E ela fala assim, então avalia que os enviados do bem, ou seja, os benfeitores, de novo, sendo aqui colocados em pauta, Conseguiram colocar-te a salvo de consequências a lamentar. Então poderia ter sido pior, você poderia ter ficado, às vezes, assim, tetraplégico, poderia ter tido uma amputação. E aí, se você está aí numa condição que está me assistindo, fala: Não, então, mas eu fiquei tetraplégico, eu tive uma amputação. Falo, pois é, você poderia ter desencarnado. Você poderia não ter ficado mais aqui. Por mais que algumas pessoas digam assim: Ah, mas eu preferia ter desencarnado a ficar do jeito que eu estou. Ledo engano. A gente fala isso muitas vezes porque estamos aqui encarnados e queremos ter uma vida perfeita. Quando alguma coisa sai do nosso controle, a gente diz que prefere desencarnar. Só que nós não nos lembramos da programação imensa que houve no mundo espiritual para que nós, então, pudéssemos planejar essa encarnação aqui. Então, não há quem não esteja aqui em grande é, quadro de lucratividade por estar encarnado. Não acredite que você foi esquecido, foi deixado de lado. E a Meimei vem lembrar disso. Reflete que poderia ter sido pior. Reflete que no auxílio dos enviados do bem, que te conseguiram colocar salvo, você está você hoje e ficou um tempo hospitalizado, tomou medicamentos, perdeu algumas limitações, ou adquiriu algumas limitações, melhor dizendo, mas poderia ser muito pior. Você poderia ter passado por dificuldades das mais diversas como, por exemplo, aconteceu comigo bem no dia, quando começou a pandemia, três dias depois do início do decreto do governo, de, ó, oh, estamos em pandemia, estamos vivendo um problema de um vírus que ainda é desconhecido, nós não sabemos como tratá-lo, e, enfim, todo mundo tem que ficar em casa e tal. Eu, como trabalho por conta, né, eu sou profissional liberal, não pude deixar de realizar as minhas tarefas, senão eu não tenho renda, não tenho não tem como me sustentar sem trabalhar, né? E num sábado de manhã, naquela semana onde tinha ocorrido o início da pandemia, saindo com o meu carro para atender uma paciente, uma pessoa abriu a porta do seu carro estacionado numa faixa da direita, abriu sem olhar, sem olhar para o retrovisor se vinha vindo alguém, e o meu carro atropelou a porta dessa pessoa e praticamente quase que arrancou fora a porta do carro essa pessoa que foi displicente ali, meu carro, vamos dizer assim, estragou muito a lateral direita inteirinha do carro. E imediatamente quando eu fui estacionei o carro logo em frente assim depois que passei pelo pelo, pelo acontecido, na hora eu pensei meu Deus será que a pessoa abriu a porta e te pôs a perna para fora ali? Ela pode ter te dado uma, uma amputação de perna ali ou então no mínimo estraçalhou ali a, a sua perna esquerda, né, ao, ao sair do carro. No caso, o motorista do carro. E aí parei o carro, fui lá ver o que tinha ocorrido e realmente foi só um prejuízo material, né? Somente o meu carro estragou e o carro da pessoa que estava ali numa situação lamentável, né, brigando com a esposa, enfim. Não convém entrar em maiores detalhes, mas só para dizer o seguinte, foi só um prejuízo material. E eu não me machuquei. É, eu estava sozinho no carro, não não causei nenhum susto, por exemplo, se estivesse com a minha filha ou uma das minhas, minha, das minhas filhas, poderia ter ocorrido alguma coisa um pouco pior emocionalmente falando, mas fisicamente eu fiquei intacto eu, e a pessoa que provocou o acidente também não teve nenhum ferimento. Então, na hora, eu agradeci, falei, nossa, Senhor Jesus, obrigado, que foi só um prejuízo material, isso aí a gente vê e te arruma, né? E tá tudo bem. É, depois passou um tempo, é, dentro da pandemia ainda, e eu estava com a minha moto na faixa da esquerda e alguém que estava na faixa da direita, um rapaz com o carro, foi virar para a esquerda e ele não me viu e me fechou. Né? Eu estava na faixa da esquerda, faixa de trânsito rápido, e ele deveria ter, então, querendo virar para a esquerda, deveria ter pegado a faixa da esquerda e dado seta, sinalizando que iria né, entrar num. num numa esquina lá, mas ele não fez isso porque ele não me viu. Então ele saiu da faixa da direita e já foi com tudo para virar, me fechou. Ainda bem que eu estava bem devagar, isso deve ter acontecido que eu estava a 25-30 km por hora. E, ele, e eu fui acompanhando ele assim, mas não consegui. E a roda da minha, da minha moto, a roda dianteira, encostou no carro dele e eu acabei caindo no chão ali e só quebrou o retrovisor, só o espelho retrovisor da minha moto. E eu fiz alguns raladinhos aqui na, nessa região da mão, assim. Levantei, vi que estava tudo ok, não tem nenhum nada mais grave, a moto só quebrou o espelho, o retrovisor. E conversei com o rapaz, e falei, acho que oh, você não me viu, né? Ele falou, nossa, perdão, ele foi assim, né, super assim, gentil, ele falou, oh, me desculpa, eu não te vi mesmo e tal, e tal. E, e ficou assim, tudo bem, eu me levantei. Fique imaginando aqui o trabalho que eu devo ter dado para esses benfeitores aí, que eu acredito que ó, pelo menos um deles deve, deve me acompanhar de vez em quando, que são os benfeitores das causas que a gente abraça. Então, nós temos benfeitores, por exemplo, vamos falar aqui nós espíritas. Se você é trabalhador ativo da sua casa espírita, você tem benfeitores da casa espírita, tem simpatia, tem amizade por você. Se você cuida de um parente doente, aquele parente tem benfeitores. Tem pessoas que o amam. E sem dúvida nenhuma, você cuidando bem desse parente, se acumula a simpatia deles. Então, enfim, nós vamos colecionando, com o bem que a gente faz, a simpatia e o agradecimento e o desejo de ressarcimento de inúmeros benfeitores. Então, vocês viram que a Meimei citou aqui: problemas de relacionamento com pessoas queridas. Questões de acidentes, que poderiam ter sido mais graves e foram menos graves. Vamos ver o que ela está dizendo aqui na terceira frase. Ó. <coughs> Desculpem. Quando venceste lutas e tentações que te situavam às portas da insanidade ou do suicídio, não te demores na rememoração dos fatos que te impeliam a enganos e alucinações. Medita na dedicação dos espíritos amigos domiciliados em plano superior que te evitaram a queda nos despenhadeiros da sombra. Confesso que até hoje isso nunca aconteceu comigo, deu ter uma tentação à beira da insanidade, né, ou do suicídio, eu ainda não, não tive e espero conseguir vencer essa jornada minha terrena sem passar pela angústia de sentimentos como esse. Eu fico imaginando e lido com gente assim, que se diz assim, completamente vazio, sem nenhum interesse em continuar aqui encarnado, em uma situação de absoluto desespero espiritual, desejando então é, entrar na vida maior de uma maneira mais precipitada. <laughs> Desculpem, aqui está um tempo seco aqui na nossa cidade, aqui está um ar aqui, está muito seco. Então, assim, voltando aqui, as pessoas que. Entrar na linha da insanidade o do desejo de destruição de autodesaparecimento, eu gostaria de encerrar a minha carreira aqui nessa existência. Aqui ela, ela recorda também, de novo, medita na dedicação de amigos espirituais que estão em plano superior e te evitaram a queda. Aí você pensa assim, poxa, é uma afirmativa, essa da mei, mei meio genérica, porque aquela relata que eu posso estar passando por uma problemática de uma um vazio existencial, de um desejo de me suicidar e até em muitos casos isso subir à insanidade. Mas ela diz que tem benfeitores aí, só, e que estão cuidando de nós. Mas como é que é esse mecanismo? O mecanismo é isso que eu até falei no início aqui. É um mecanismo de um planejamento reencarnatório onde os amigos espirituais fazem de tudo para que você continue aqui encarnado. Estando aqui, mesmo diante dessas adversidades que te causaram essa insanidade ou que te causaram esse desejo de se suicidar, o interesse deles é que você se renove, que você se fortaleça. Que você, que nós, no caso, né, eu falo você, estou me incluindo aqui junto, que nós nos regamos, que nós aproveitemos essas dificuldades para que nos sirva de lição. O que dizer de alguém? Que, que relata que já passou fome, por exemplo. Você duvida que essa pessoa aprendeu a dar um valor danado no alimento? Porque tem quem tenha ele fartamente, que pode até jogar fora e desperdiçar? E que, portanto, não aprendeu a sobreviver com a posse do necessário, como diz o Evangelho segundo o Espiritismo? E vive no supérfluo, vive no luxo, no esbanjamento? Quem aí pode me dizer que. Que duvida que alguém que já passou fome não tenha aprendido e muito o valor que tem de saber se alimentar de forma moderada, de saber aproveitar o alimento, não deixar estragar. Quem aí um dia não passou por uma situação de desemprego e às vezes ficou meses ou até anos sem ter uma renda e aprendeu com muito muita ênfase o valor que tem de se poupar mais, de ser mais moderado com as suas despesas, com os seus gastos e aprender a valorizar muito a importância que tem o trabalho quem aí um dia não passou por uma situação de doença e aprendeu hoje a valorizar a sua saúde e a sua vida quem aí nunca passou por um problema de solidão às vezes na perda de pais ficou órfão pai faleceu daí a pouco faleceu a mãe ou vice-versa e aí você começa a ter uma sensação de saudade desses pais que já partiram e aumenta o teu amor que talvez nunca foi cultivado ao longo dos milênios das pretéritas encarnações. Quem aí de nós não pode dizer que essas dificuldades nos fortalecem? Quem aí pode dizer que, por exemplo, não, isso é apenas bobagem, isso é tudo coisa que não faz nenhum sentido, está tudo acontecendo de forma casual, ou seja, o acaso nos pegou? Quem acredita no acaso? nós, na doutrina espírita, somos bombardeados pela informação de que o acaso não existe. Existem situações previamente demarcadas e planejadas para que ocorra de nossa parte um aprendizado que viemos buscar. Por isso que nós estamos cercados de pessoas com quais nós temos afinidades e poucas afinidades, para que a gente aprenda a se reajustar e, a, e a, portanto, se corrigir. Eu vejo sempre assim, o mundo passa por dificuldades como sempre passou e vai passar por algum tempo ainda, porque nós estamos ainda um mundo de provas e expiações. Não não habitamos ainda um mundo chamado mundo feliz. Ainda temos que passar pelo processo de um mundo de regeneração para um dia caminhar para mundos felizes e depois para mundos ditosos, né, mundos perfeitos. Então, como nós estamos nesse estágio, estamos todos aqui em busca de reajuste e de aprendizado e os amigos espirituais nos advertem que estão a todo momento ali fazendo de tudo o que eles podem. Eles também não podem passar da linha que transcende a permissão divina. Então, os amigos espirituais estão a todo momento do teu lado, desejando que você continue sua jornada sem se suicidar e sem entrar na linha da insanidade. Às vezes você recebe um apoio, uma mensagem no WhatsApp quando você está meio triste você fala, nossa, conversei com fulano ou com fulana e me sinto bem agora, parece que tirou um pouco, deu uma aliviada naquele mal-estar que eu tinha. E aí eu te convido a, convido a refletir o seguinte, se você não for essa pessoa que um dia já teve na situação de insanidade ou nunca passou pela sua cabeça a ideia de suicídio, será que você não está aí com algumas pessoas no seu círculo que têm esse tipo de pretensão? de uma vida triste ou de uma vida com desejo de autoextermínio, será que nós não podemos ser aí uma ferramenta divina é, para aliviar e trazer através da nossa atitude a providência que é divina? Olha que interessante isso! Fazer como São Francisco de Assis nos recomendou, Senhor, fazer-me instrumento de Vossa Paz. Será que eu não posso então ser alguém que trabalho em conjunto com a obra divina para ajudar irmãos que nós hoje podemos considerar menos felizes? Vamos adiante, que a Meimei traz ainda mais duas recomendações. Aqui ela vai falar agora da enfermidade, da saúde física. Quando varaste o tratamento da saúde comprometida por enfermidade complexa, não te cristalizes na ideia de doença e sofrimento. Imagina a generosidade dos mensageiros da luz que te reduziram às crises orgânicas, sem que disso te apercebesses, socorrendo-te, tanto na assistência médica como também no carinho daqueles que te rodeiam, a fim de que se te alongue a existência na Terra, com a oportunidade de trabalhar, ainda mesmo nas provas que consideres claramente infelizes. Não te craves em pensamentos de tristeza ou desânimo. Quer dizer, olha que belo isso. Como falei aqui a pouco, essa questão da doença, é, os amigos mensageiros de luz que reduziram as nossas crises orgânicas. Quantas vezes, em uma aparência de que tudo estava perdido, que não tinha mais o que fazer, vem então o um enfermeiro e traz aí uma, uma injeção que, que te aplica e te melhora muito vem então um socorro médico da medicina que através às vezes de medicações assertivas tira uma pessoa de um quadro de depressão profunda como eu já vi vários casos muita gente acha assim não bobagem eu não sou louco não, não vou tomar remédio tarja preta não e quantas pessoas não deixaram de se suicidarem ou de entrarem numa crise de uma doença gravíssima por aceitarem a medicação que é providência divina Aceitou tomar um remedinho? Ah, mas é tarja preta, qual o problema? Você não está na situação de, de risco máximo? Você prefere partir e deixar todo esse planejamento que foi feito para trás, ao invés de tomar um medicamento que vai te trazer tantas resoluções? Então, olha como que a providência divina traz ainda aquela. Ela, ela recorda assim, ó, que você não percebeu, você foi socorrido. Tanto na assistência médica como também no carinho daqueles que te rodeiam. Os nossos amigos, nossos parentes, as pessoas que nos amam, são impulsionadas a irem ao nosso encontro e trazer algum tipo de alento? Deve ter alguém aí que está pensando assim agora, é, mas eu já fiquei doente uma vez ou mais de uma vez e o pessoal não deu muita corda para mim, não, hein? Não tive muita assistência, não. Eu não fui visitado por amigos ou como aqui disse a meio um carinho daqueles que te rodeiam. Então, a gente tem que parar de pensar em números e começar a pensar assim, você teve assistência? Você foi socorrido? Teve um hospital que te deu um abrigo? Teve alguém que te deu uma injeção? Teve um farmacêutico, então, que foi carinhoso com você, que te deu uma injeção aí? Quando você ficou mal aí? Teve pelo menos uma pessoa que veio perguntar para você como é que você estava? Um vizinho que seja, então? já que ninguém mais no mundo lembrou que você existia teve um pelo menos então pode ter certeza que esse um foi inspirado aí pela providência divina para estar junto contigo aí nessa empreitada sem dúvida nenhuma não duvide disso e aí você pode também pensar assim é então você vê como é que a coisa está feia do meu lado hein porque eu fiquei doente só teve um que veio perguntar para mim como é que eu estava eu vou te perguntar um negócio meio constrangedor mas você não precisa me responder não Será que não está faltando de você ser aquele que busca mais as pessoas? Aquele que é mais amigo? Aquele que faz mais e espera menos? Porque eu tenho percebido que pessoas que fazem questão de ser amigas estão cercadas de pessoas. Quando, uma, quando essa pessoa que faz questão de ser gentil e de cultivar amigos fica doente, por exemplo, ou sofre algum tipo de acidente, ou passa por alguma dificuldade, ela vive lotada de gente em volta dela, querendo saber como é que ela está, e vai visitar, e precisa de remédio, eu mando aí, precisa de uma ajuda financeira, eu mando um pix para ajudar. Eu vejo muito isso, eu conheço gente assim, muito querida, mas elas não, não são queridas, porque uma, um grupo de pessoas resolveu. Gostar daquela pessoa? Não. Elas são queridas porque elas fizeram por merecer. Elas são aquelas que cultivam a amizade, cultivam a fraternidade. Então, eu gosto muito de uma frase ditada pelo nosso professor Rodrigues, que é nosso dirigente da nossa Casa Espírita, fundador da nossa Associação Espírita Caminho da Luz, aqui de São José do Rio Preto. Ele sempre faz uma pergunta que devemos fazer a nós mesmos. Ele diz, ele, A pergunta é ele que faz. Mas é para que nós nos perguntemos no nosso íntimo. E ele diz assim: você já desconfiou de você? Pensa nisso. Você já desconfiou que talvez o problema não seja o mundo? Talvez o problema seja você? Você já parou para pensar que talvez a tua solidão, a problemática da tua ingratidão, não é o que está em foco? Eu sou sozinho porque eu sou muito ingrato, ou então eu descarto facilmente as pessoas, eu não cultivo amizades, eu não fortaleço elos de ligação, eu não trago comigo é, aquela fraternidade ensinada por Jesus de ser indulgente, benevolente, de perdoar as falhas alheias. Será que eu tenho pensado já nos ditames da doutrina espírita, já que eu estou inserido nela? Eu acho que não tem ninguém que tá aqui me assistindo agora que não esteja dentro dessa doutrina espírita, que ela além de ser uma doutrina que traz mensagens belíssimas, ela nos convida à prática, ela nos convida à aplicabilidade dessas desses ditames. Você é espírito, eu sou. Por quê? Porque é muito bonito, né? Tudo muito legal, é uma mensagem linda. Eu adoro as palestras, eu adoro os livros, né? A leitura dos romances e tal. Mas assim, temos conseguido colocar isso em prática? Ou apenas nos tornamos pessoas que somos informados e recebemos aí, orientações lindas, convivemos com pessoas legais, mas será que nós temos feito a nossa parte? Será que nós temos realizado algum tipo de mudança que Faça com que a gente saia da linha de chegada, aliás, da linha de, de, de saída, de largada? Será que eu já dei pelo menos um passo? Ou dei dois, três, quatro, cinco, rumo à linha de chegada? Temos que pensar nisso. Aqui a Meimei está sendo enfática em dizer que os benfeitores trabalham ininterruptamente, tanto para a tua aquisição e refortalecimento das suas energias vitais, quanto também do amparo daqueles que te rodeiam, daqueles que estão ao seu redor, e muitas vezes, assim, algumas pessoas, você pensa, poxa, eu nem imaginava que essa pessoa gostava de mim desse jeito, e hoje eu descobri que ela veio até me visitar aqui na minha internação hospitalar, ou então aqui no meu refazimento, né, na, na minha convalescença, enquanto estou aqui em casa, eu tive alta hospitalar, mas estou aqui em casa me recuperando, Descobri que de um vizinho ali de baixo, que eu nem achava que ele me conhecia, eu sabia como é que é, da minha problemática, ele veio me visitar, ou ele perguntou para minha esposa de mim, como é que eu estou e tudo mais. Isso dá um ânimo na gente. E os benfeitores fazem de tudo para inspirar pessoas que estão ao nosso redor para nos trazer medicamentos, nos trazer aí uma boa qualidade durante o processo cirúrgico aos médicos. Eles fazem de tudo para inspirar as enfermeiras que vão nos, nos cuidar, vão colocar um soro na nossa aqui na nossa artéria, na nossa veia, vão colocar aí medicamentos, vão nos mudar de posição no leito. Eles fazem de tudo para que essas enfermeiras trabalhem sorridentes e alegres e prestativas, tentando diminuir um pouco a dor do que você está sentindo enquanto você está tratando de um problema. Eles estão assim. Trabalhando incessantemente para o bem de todos, porque o, o bem é da enfermeira também, se ela te trata bem. O bem é do médico, que realizar uma boa cirurgia em você e você ficar curado, vai ser um êxito para ele também. Um êxito não é só teu que ficou curado. Percebam como é que nós estamos dentro de uma grande teia, dentro de uma, dentro de uma grande trama, onde todos se beneficiam quando todos se ajudam. Agora, se eu escolho o pior lado da vida. Do alto isolamento, como essa pessoa que me disse: assim, Ah, eu tomo um remédio para dormir ali no sábado, nove horas, na sexta, nove horas da noite, acorde só no sábado, meio-dia. É um afastamento, é uma fuga da realidade, é uma fuga da vida. Nós não podemos fugir da vida, porque é ela que está nos ensinando os caminhos da felicidade. E a última frase da Memei diz o seguinte: Avalia as bênçãos que te ficam no balanço de quaisquer ocorrências e agradece o saldo dos recursos e vantagens com que a misericórdia divina te favorece na certeza de que os emissários dos céus te ajudarão a reconhecer que Deus em qualquer situação e em qualquer tempo faz por todos nós o que seja melhor quer dizer reconhece que você mesmo que não esteja percebendo que Deus está fazendo melhor por você mesmo que no seu momento atual de vida você esteja passando por um turbilhão de problemáticas financeiras, problemáticas de saúde tanto sua quanto de algum familiar seu ou de alguns familiares seus, problemáticas de ordem social ou de, como a gente percebe hoje em dia é uma grande convulsão relacionada à parte política onde ninguém se entende, ninguém tem interesse em apaziguar. Nós percebemos que é, o meio político ele é absolutamente desprovido, obviamente que tirando aí raríssimas exceções, não há um desejo de paz, de consenso, de crescimento, de de, de concórdia. Isso é péssimo para a sociedade no modo geral. E isso provém das pessoas que ficam desligadas das leis divinas, desligadas de Deus e dão vazão Há paixões menos felizes, há paixões que nos estimulem ao separatismo, ao distanciamento, para que ninguém se entenda. Se você pensa de um jeito e o outro pensa do outro, então naturalmente vocês devem ser inimigos, né? vocês não devem buscar nenhum tipo de concórdia, é, vocês devem se tratar como seres absolutamente odiosos, né? um pensando assim do outro. E é isso que o mal quer, é isso que o mal deseja de nós, esse tipo de. Aliança com eles, né? com esse mal, para que a gente fique cada vez mais distante daquilo que nós aprendemos com Jesus, né, com o nosso mestre Jesus. Então, meus amigos, faça uma, um balanço, faça uma avaliação, uma análise é, dessas ocorrências que estão ocorrendo contigo, que sempre poderiam, sempre podiam ser piores, mas estamos aí mergulhados em muitas Providências invisíveis, mas se nós tivermos um pouquinho de sensibilidade, nós vamos reconhecer que sempre poderia ser, ser muito pior. É, há pouco tempo atrás, faleceu uma cachorrinha minha, um mês mais ou menos atrás, foi a cachorrinha que eu mais amei na minha vida. Ela estava com 14 para 15 anos, ia fazer 15 anos agora em novembro. E começou a ficar muito velhinha, a idade, né, não tem jeito, a gente sabe que, que o animal vive menos que a gente. E ela foi ficando mais magrinha, mais decrépita, assim, sabe, mais andando com mais dificuldade. Levei no veterinário para ver se alguma coisa podia ser feita, pode ser feito algum tipo de injeção para dar um ânimo nela, sei lá, alguma vitamina. O veterinário falou: olha, oh, não tem mais jeito, ela está muito velhinha, né? Ela já não tem mais condições. Ela. Você pode até dar umas vitaminas para ela aí, que você mistura na comida dela e tal, foi o que eu fiz, né? Mas mesmo assim a idade, né? E a, e a necessidade é, do encerramento de, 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 de cada ciclo reencarnatório chega para todos, né? os animais também. Então ela começou a ficar muito fraquinha, muito magrinha e tal. E eu fiz um pedido para os amigos espirituais. Eu fiz assim, eu disse assim: olha, se tiver alguém que gosta um pouco de mim e que puder me socorrer, eu gostaria de fazer um pedido, né? Se não for, se tiver dentro do alcance de vocês, né? Do meu merecimento e do merecimento da minha cachorrinha também. Bom, ela tinha todo o merecimento, porque ela o ser irracional não tem nenhum tipo de karma, né? eles não tem nenhum tipo de é, expiação a ser cumprida, né? eles estão somente em provas, né? não em expiações. E aí eu fiz esse pedido para os amigos espirituais, falou, se alguém puder aí fazer com que ela tenha o seu desenlace da de maneira mais sutil possível, para que eu não tenha que, por exemplo, para que ela não tenha que chegar a um ponto em ficar muito doente, e começar a sentir dores e começar a ter assim agonia, né, e chorar de dor, isso vai me trazer uma grande uma grande tristeza e uma e um certo desespero, uma necessidade de querer resolver isso e talvez ter que recorrer, como muita gente já fez e que eu não reprovo, que é a, é a chamada eutanásia, né? É, na doutrina a gente aprende que a eutanásia não deve ser feita. Mas eu compreendo aqueles que não não suportam ver o seu animalzinho, o seu bichinho, né, o seu filhinho, né, de quatro patas aí sofrer, seja cachorro, gato, seja lá o que for. Então eu fiz esse pedido. Eu pedi. Jesus nos nos ensinou a pedir, né? E pedi e obtereis e fui atendido. Fui atendido porque ela foi ficando fraquinha, fraquinha e nos seus últimos, no último dia de vida dela, nas últimas 24 horas de, de idade, nas últimas 24 horas de vida dela, que eu cheguei um dia, até de uma preleção que fiz aqui numa casa espírita, cheguei à noite aqui em casa, eu falei assim, vou dar um banho nela. Pensei assim, vou dar um banho bem caprichado, um banho de despedida, que eu já sabia que ela estava no fim mesmo. Dei um banho nela no meu chuveiro, aqui na água bem quentinha conversei bastante com ela, abençoei ela, agradeci por ela ter sido tão importante na minha vida. Sabe? Agradeci pela presença dela durante os 14 anos que ela teve comigo, pela dedicaçãozinha dela comigo ali, naquele carinho. Foi a cachorrinha sem dúvida mais mais incrível que eu tive de todos os outros animais, não desmerecendo eles, mas essa era especialmente presente assim comigo, a Mel. Então eu dei um banho demorado nela. Depois sequei ela com o secador, escovei todo o pelinho dela. Ela tava com a pelagem ainda bonita, apesar dela estar tá muito magrinha, ter ficado ela ficou sem conseguir se alimentar, ela não conseguia mais se alimentar direito. E aí no dia seguinte ela partiu no meu colo e eu agradeci muito a Deus da chance dela ter partido sem dores, sem agonia. Se ela sentiu alguma dorzinha, ela não demonstrou, sabe? Ela ficou aqui na minha casa deitadinha no conchonetinho confortabilíssimo que eu comprei para ela um tempo atrás. Então ela ficou aqui bem cuidada, ela faleceu limpinha no meu colo, assistida, cuidada de toda maneira assim, da melhor maneira possível dentro desse quadro, né, de despedida que ninguém gosta, né? Mas assim, aí eu agradeci muito a Deus. Eu falei, Olha, obrigado aos amigos espirituais que fizeram como eu imaginava, ou como eu gostaria que tivesse acontecido ela não demorou muito para partir e partiu suave partiu assim com um desligamento sutil que até a gente sabe que faz bem para o espírito quando é, quando é um desligamento que ocorre gradualmente assim então meus amigos para finalizar nossa reflexão de hoje eu faço esse convite para que todos nós possamos fazer melhores avaliações como diz aqui o título do estudo da Meimei, que nós avaliemos com mais generosidade a generosidade que nós recebemos Desses anjos, desses amigos espirituais invisíveis, que estão a todo momento tentando trazer benefício para nós. No mais, eu convido a todos para que continuem estudando a doutrina, continuem se esforçando em pôr em prática aquilo que extraem dela. E que, se possível, repasse essas informações. Não seja alguém que pega a doutrina e somente traz ela para benefício próprio. Vá e distribua essa informação e de evangelizai vá para todo lugar que você for e se não puder evangelizar verbalmente, que eu acho que talvez seja até um pouco mais constrangedor, evangelize com as suas ações. Mostre na prática aquilo que você acredita na teoria e tente influenciar as pessoas da melhor maneira, sendo para elas Aquilo que você gostaria que elas fossem para você também. Seja parceiro, seja amigo, se interesse por elas, pergunte como elas estão, se interesse pelos assuntos que elas têm interesse. Reconheça que tudo que acontece na sua vida é muito melhor do que poderia ser, por mais que seja trágico em alguns casos, por mais que seja algo difícil, superação. Existem casos raros que a maioria de nós aí não não se envolveu e nunca vai passar por nada parecido como, por exemplo, essa semana eu tive notícia de uma mãe que teve os seus três filhos, teve os seus três únicos filhos assassinados pelo próprio pai. Isso foi em 2006. Então, vocês imaginem a dor de uma mãe que hoje não tem mais os seus três filhos, porque o marido, enlouquecido pela problemática aí da loucura, sabe da insanidade e das drogas cometeu esse terrível ato assassinou os três filhos a tiros e depois se suicidou em seguida então diante de um quadro desse como que nós avaliamos que poderia ser pior aí são casos mais raros que eu não não saberia ter essa resposta eu não saberia dizer porque aí são questões multimilenares e que somente a obra divina pode nos explicar com mais clareza, nós ainda não temos informações claras, mas como acredito que a maioria de nós aqui nunca passou por nada parecido com isso, então nós podemos concluir que nós estamos numa situação muito melhor do que poderia ser. Me despeço aqui, agradecendo pela oportunidade de falar aí aos amigos de Juiz de Fora, oferecendo aí é, aos irmãos aí do Fé e Caridade é, a minha... O meu abraço carinhoso, a minha gratidão por me ouvirem, por me retornarem a um feedback. Quem quiser falar comigo, pode me procurar nas redes sociais. E aí, meu nome está aqui, né? Aqui, você Andervesk. Estou no Instagram, no Facebook, enfim. Quem quiser conversar, trocar ideia, bater papo, fazer amizade nova, eu ficaria muito agradecido e contente em poder. Fazer como Roberto Carlos fala na música, né? eu quero ter um milhão de amigos para bem mais forte poder cantar. Obrigado, amigos. Gratidão, mais uma vez. Que todos possamos fazer aí excelentes avaliações e descobrir que a nossa vida é muito maravilhosa e que assim nós devemos fazer dela. Um abraço a todos e até uma próxima. Gratidão ao que nos fala da cidade de São José do Rio Preto, uma cidade agradabilíssima, mais no interior de São Paulo, e do qual o nosso Oceander trabalha e traz essa mensagem para a nossa noite de hoje, para nossas reflexões. Vamos então à nossa música, para depois temos a continuidade na prece e os avisos. Nas próximas semanas. Yeah. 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 Te guiar nos caminhos de amor e de luz, que Deus ilumine teus passos com amor, caridade e perdão, que espalhe por onde passar. oh Gratidão pela música. Vamos então à nossa prece, Senhor Jesus. Mais uma vez, Senhor, elevamos nosso pensamento, dirigindo a Ti, Senhor. Nossa gratidão pela noite de aprendizado, pela companhia desses amigos espirituais que nos envolve a todos em nossos lares durante a reunião e mesmo aqueles que vieram existir depois serão envolvidos por amigos espirituais pelos seus mentores por nossos mentores uma gratidão Senhor que levaremos conosco durante toda a semana levamos em nossas vidas pela presença dos amigos espirituais em Teu nome Jesus esses verdadeiros trabalhadores do bem, que nos envolvem a todos, incansavelmente, buscando nos nutrir de boas inspirações, boas reflexões, de proteção, muitas vezes nos desviando de situações. Que nos seriam estritamente, fortemente prejudiciais e nem nos damos conta disso. E esses amigos espirituais, nossos amigos, incansáveis, estão sempre a nos orientar, nos proteger, nos guiar, enfim. E o que Verdadeiramente precisamos lembrar disso, é da importância de nossa conduta pautada nas suas orientações maiores e em seu Evangelho, de forma que possamos estreitar laços cada vez mais fortes e uníssonos com esses amigos, a quem sempre agradecemos a presença. E a Mãe Santíssima, a mãezinha amada, Pedimos que a senhora possa nos envolver a todos em teu manto de amor, de paz, enquanto nossos amigos espirituais levam aos nossos lares, a cada um de nossos lares, os fluidos necessários para a frutificação das águas e também para o refazimento do nosso corpo físico, pele espiritual e o equilíbrio de nossa mente e de nosso espírito. Obrigado, mãezinha. E a vós, amigos queridos, em especial o Senhor Januário da Glória, diretor dos trabalhos espirituais do Centro Espírito, Fé e Caridade de Juiz de Fora, nós pedimos permissão e licença para encerrarmos a parte de estudo da noite. E a ti, Jesus, mais uma vez, elevando o nosso pensamento, rogamos. Fique conosco, hoje e sempre, Senhor. Graças a Deus. Nossos trabalhos continuam, do no nosso Fé e Caridade. Nesta semana, teremos segunda, 14, o Sérgio Albim. Terça, 15, o Pedro Arthur. Segunda e terça, presencial. Quarta, 16, o Marcelo Bonotto, presencial, com transmissão online. Sexta, 18, Consolação Muandes, nossa querida irmã. Domingo 20, Jussara Goretti, ambos presenciais. E no dia 20, nós tivemos o nosso Oceander, que foi hoje, e teremos então, depois, a divulgação da palestra do dia 20. Na verdade, creio que nós apresentamos a palestra dessa semana, que foi a semana vigente. Não é isso? Até o dia 20. Mas vocês podem encontrar nas redes sociais do Fé e Caridade e nosso Instagram a programação nossa da próxima semana, tranquilamente. Nós temos a nossa semana também, a Evangelização Infantil em mocidade Espírita, da quarta-feira, 19h30, presencial, rua Paraná, 119, Poço Rico, Juiz de Fora. O Enxugando Lágrimas, toda a primeira quinta do mês, 19h30, presencial. Além disso, temos nossas reuniões presenciais em nossos salão, sempre 19h30. Aos domingos, segunda, terça, quarta e sexta. E online, aos nossos domingos, com alegria de estarmos aqui juntos. E quarta-feira, transmissão de nosso salão. Nossos grupos de estudos continuam. Terça-feira, estudo aprofundado da doutrina espírita, 14 horas. O estudo sistematizado da doutrina espírita, 19, este online. Quinta-feira, o livro Recordações da Mediunidade, 18h30, também online. E ao sábado, três estudos presenciais: o estudo aprofundado da doutrina espírita, 16 horas. O livro dos espíritos, 17 horas. E o livro Sexo e Destino de André Luiz, 18 horas. Sempre na Rua Paraná 119, bairro Poço Rico, de nossa tão querida Juiz de Fora, Minas Gerais. Nossa gratidão a todos que nos acompanharam, recebam nosso fraternal e carinhoso abraço, a todos aqueles que venham a nos assistir a posteriori, vamos então divulgar essas palestras para que alcancemos mais pessoas, não é isso? como nos lembrou o palestrante da noite, nosso Oceander. E desejamos a todos, pedimos a Deus que protejamos a todos e que tenhamos todos uma semana de muita paz e realizações no bem. Fiquem com Deus, meus irmãos.